kala si tempo safira sisi kakala na kuti sense mo kar kauri chomwa fadari mo beranjala berachani tikakala tikapita muti mabiri akatsaga basi vati mbabanyali woro kapanyali woro ndaka kulisa pero pero umbesha kunyo akaenda kashembe kana kagula kare shubaya pano dza kuti lesha kunyo agona tempo zino manje para dzabwambo awa jina la dadzara wachani chifuna kuti uchosendi vano tuchosendi ndipashe kuchosari tinenda nyane muyu mbuto tikomangeni nyumba uza kuti impresa imbwera pano impresa ingabwera imfuna pansi pano endangomo pansipo mpano tinza kwanisa kutenga wana mamuno ndipachipada basa wana mamuno aenda kachita mapfunziro achibadza pala basa mwekamwe kamwe pomwe munzaoneka pomwe chipala basa nkatimo endao ifeda lewa kuti komwa bvirana kana na kuverna ndo chomwe tingachite pitani zoko na matenda kwani kwani golino kadwaliwa malaria chifuwa mimba ade msoro bizinji ya maso vista ne pano pa vista jani kona isi ndi jalini kama vati kasi kuti peni nja mungu ndipo dzabuna kuti ni malashi ni mali ndi mpinga pinga kwati kuno kuma ikabwera fumbiri pano mali kafika likazinji kuno ikafika kuti era nzawali tera tipa ade kuenda kumbasho kuno kuno zikanati so akomwe akufika mina kufika kuno ndipola kuti nifika tsapano zinji tikuanga kuti tifidiri kuti kazinji anango alapita basa mbakutali tali wapano palibe munthu anapita basa mabodzi abodzi ineyi kuti pirango sukwenda wo 30 chaya kwana lini akapita tsuzi sitata wabula so ndzabva vanthu topara majolicho majolicho pirango humeshi uchibula ama majolicho mwe tamira kubiri ngona mashoka pira moro ndomupanyalo biri sinji ah na mutenga ndaletwa mwe daamba kuti tipasane pakuyamba kuti mwepote kuti pasa odi muti chembo ibzi didizvo tikomedwe tikubvera lizvo kudzona imwe nobwino na nangu apa vamwe anapasiwa kubiri zaza zaminda pirango nango na vizinya kubiri zaminda wampasiwa lini Nós, o que decidimos é pôr as barracadas aqui na linha férrea e nas vias de acesso à estrada e a via de acesso de Chipanga, via de acesso 60, como eles dizem. Então, onde nós já espalhamos, estamos nesses sítios aqui para barracar, para não haver passagem, para eles poderem trabalhar. Essas vias que nós fechamos e não queremos malidar com ninguém, não queremos fazer confusão, isso. Só viemos aqui pacificamente para pedir o nosso direito, que nos dê os nossos valores das nossas machamas. Já estamos aí ao fim do ano, já é o fim do ano, o próximo ano, o outro ano. Quando que nós vamos pegar as nossas machamas? Fechamos naquele sítio, estava cheio. No dia seguinte fechamos em três sítios, éramos pessoas mesmo, aquilo correspondia a 500 pessoas. Estavam senhoras, velhas, estávamos aí todos. Eu dava a informação a todos, então viram esses, né? Já querem começar com armas, nós não temos arma aqui. O que vamos fazer mesmo? Epa, é que nos mata. O que vamos fazer? Vamos abandonar? Abandonar não é possível. Como vamos abandonar? Se nós já iniciamos, temos que ter solução. Se abandonamos, nós não vamos ter solução nenhuma. E eles começaram aí, lá mesmo, começaram no, nessa cancela primeira que nós tínhamos bloqueado. Começaram já a meter trapos, até a pessoa com aquelas armas aí. Houve fogo aí. Só que era coisa, né? Balas de borracha. Mas feriram aquelas pessoas. Outros fugiram, outros estavam aí a ser batidos com arma mesmo. Tá vendo, né? Só que outros ficaram lá. Outros fugiram, outros ficaram. Então chegamos a fazer uma carta dirigida a Vale que devíamos ter encontro para hoje. Então dali nós retiramos todo o nosso bloqueio e informamos a todos que não devia mais ter esse bloqueio. Então nós já acalmamos e hoje quando voltamos ao terreno, a Vale agora que apareceu junto ao governo. Só que ali simplesmente nós entregamos as propostas que nós estamos a reivindicar. Então eles receberam. Então, para dizer que o dia de hoje simplesmente foi uma vitória para nós, um passo para a vitória. Para nós, porque eles aceitaram receber os nossos pedidos. E próxima semana, que é numa sexta-feira, é que vamos já debater esses pontos.